E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo no canal sobre o Proton Boost Simulator. Recado rápido aí pra vocês: lancei um patch de correção pra versão 299 de PC. Se você baixou o Proton Boost Core de PC 299, tem um arquivo lá pra você substituir na pasta do jogo que corrige um probleminha com a água. Tava experimentando uma água detalhada que ainda não tá decidido se vai ficar no jogo ou não, ela é altamente experimental, né? Como essas últimas versões aí. Só que ela pesa muito, ela consome tipo metade dos FPS. Praticamente usar essa água é pedir para ficar 30 FPS em vez de 60, dependendo do PC, né? Então eu coloquei uma opção, na verdade já tinha opção, eu coloquei para a água respeitar a configuração da água nas opções gráficas. Se você tiver na opção baixo ou médio para água, ele não vai usar essa água detalhada, vai usar a água de textura normal. E aí, deixando a opção alta, alta. Aí fica com a água bonita, né? Aquela água que tem a refração e os reflexos, enfim. Essa água ela acaba sendo inútil para um jogo de ônibus, porque você vai passar a maior parte do tempo olhando para o asfalto. E a forma como essa água é colocada num mesh assim único, ela fica embaixo do chão, acaba pesando onde não deveria. Então é um negócio mais experimental mesmo, né? Por isso não é tão recomendado usar ela nos mods de mapas por enquanto, apesar de quem quiser, né? Tá aí já disponível na fase 3.1. Essa água pesada não vai para PC, ela só tá nessa. Quer dizer, não vai para Android, ela só tá na versão PC. Então, por isso, somente a versão PC foi corrigida. Não tenho que corrigir na versão Android 299, visto que ela já não tinha essa água, né? O arquivo para você trocar na pasta do jogo é bem fácil, tem lá um TXT junto com a instrução. Só você copiar uma DLL e colocar na pasta para substituir. Eu não costumo lançar patches assim, porque dá trabalho para fazer às vezes, para ter certeza que tá tudo ok. Principalmente quando mudam os arquivos do jogo, as cenas, o canvas, a interface, aí tem que mudar vários arquivos. E um deles que esquecer já quebra o jogo, né? Ele não funciona. Então é mais cômodo mandar a versão inteira do jogo, mesmo que tenha que upar o arquivo todo de novo, né? Os 2, 3 GB do jogo. No caso dessa versão, é uma exceção, então eu abri aí. Abri uma exceção, né? Eu postei somente o arquivo que mudou mesmo, que é uma DLL. E aí a versão fica 299. Logo, logo vai ter uma Ver 300, eu já estou trabalhando nela, vai ser uma interface para. Eu queria fazer uma interface web, como se fosse um navegador, só que eu não estou achando nenhuma ferramenta multiplataforma que seja acessível, barata e boa. As que eu achei são muito caras, tipo 150 dólares e somente para uma plataforma, no caso só PC. E aí acho que não compensa. Ainda tinha uma exigência lá de ser PC 64 bits e Mac Windows, né? Não teria para Linux, e aí para Android tem que pagar separado, para iPhone tem que pagar separado. Então assim, eu não achei nenhum jeito de embutir uma página HTML dentro do jogo de uma forma acessível ainda. Eu queria fazer uma espécie de, como se fosse um blog, um painel de notícias, né? Para destacar os mods populares, os mods novos que têm surgido e também, né, prestigiar o trabalho dos criadores de mods, a galera que faz aí por hobby, sempre dando uma força pro Proton e para a própria comunidade, né? O pessoal que faz mods, que lança mapas, ônibus, caminhões, carros. Então a ideia na versão Proton Boost Core é ter uma seção dentro da entrada do jogo onde a gente liste novidades, né? Feitas pela comunidade, tipo mapas destacados, mapas bons que o pessoal fez, e alguns nem tão bons assim, às vezes, né? Se o mapa for razoável e tiver um público que gosta dele. Ou então ônibus, né? Toda hora estão lançando ônibus novos. Aí eu vou ver um esquema para rotacionar as mensagens. Vai ser interessante aí ter um projeto desse, para poder ajudar os criadores de mods a serem mais descobertos, né? Novos públicos poderão acessar o jogo e conhecer mods que eles não conheciam ainda. Visto que nem todo mundo está nos grupos do Facebook. Tem um monte de gente que simplesmente não usa Facebook, ou não tá afim. Tem alguns países onde o Facebook também é bloqueado. Não é tão comum pra gente que tá aqui no Brasil, né? Que tem essa liberdade, mas tem alguns países aí que várias empresas saíram fora, né? Aconteceu isso em Mianmar, Mianmar, acho que é Mianmar, Mianmar, sei lá. Eles bloquearam o Facebook praticamente. Tinha até um grupo do Proton Boost no Facebook dos usuários de lá e simplesmente foi bloqueado porque o governo, uma ditadura, assumiu o poder, tomaram o poder do país, sei lá como é que foi, e cortaram as redes sociais. E às vezes para você acessar dá maior dificuldade, tem que passar por proxy e dá um rolo que quase ninguém acessa, né? Aí, estando dentro da interface do jogo, fica um pouquinho mais divulgável assim para outros povos, os novos mods que têm surgido e que se destacam. Eu vou tentar postar somente os mods que são melhorzinhos, tá? Eu sei que o jogo inteiro é um beta, a gente não pode exigir muito, mas mod muito mal feito a gente não vai ficar divulgando, né? Vamos tentar divulgar os mais bonitos ou os melhores e somente do pessoal que respeita tudo certinho, os créditos, os mods livres sem esconder o Blender, né? Sem bloquear o 3D caso seja um mod livre e por aí vai.
Mas tem bastante criadores aí que agem de boa e respeitam, apesar de uns ou outros terem já errado no passado. Acho que o erro não é permanente, né? A pessoa se corrige depois. Então eu particularmente não tenho treta com nenhum criador de mods do ProtonBus. A maioria das tretas que eu vejo aí é entre criadores, né? Tem um que não gosta do outro ou fica com, sei lá, com pirraça um com o outro, se zoando nos grupos. Eu tento não me envolver nas tretas de vocês, né? Já basta as encrencas do Android, da vida, dos problemas de tecnologia. É uma desgraça a atualização de celular que buga as coisas. Então, mano, chega, eu não quero ter treta com pessoas não. Como produtor do jogo, eu tento me manter isento nessas, né? Eu não posso tomar um partido, um lado que, sei lá, de uma briga que nem é minha. Quando duas ou três mais, ou mais pessoas se desentendem entre si, eu não tenho nada a ver com isso. Então pode ser que essa sessão do ProtonBus que liste os mods populares, inclusive liste mods de gente que não se gosta, mas é aquilo que eu falei, o jogo vai ser neutro quanto a isso, né? Se o mod for bom e estiver dentro das regras, estiver dentro do que a sociedade ou a comunidade espera, né? Um requisito óbvio é que tem que estar de acordo com as diretrizes das plataformas grandes, né? Tipo Google, YouTube, Facebook. Então tem que ser mod sem encurtador, sem vírus, sem aqueles links maliciosos, sem roubar dados, sem enganar dados, né? Sem enganar a pessoa com páginas falsas, enfim. De preferência, eu vou linkar canais do YouTube e do Facebook, porque aí, se for algo ilegal, o próprio Facebook, o próprio YouTube bane, né? Já alivia uma boa parte da carga aí da equipe do jogo. Então, em vez da gente fazer um fórum separado pra galera entrar lá e postar que a gente tem que ficar moderando, enche o saco isso. Eu vou estar usando as próprias comunidades que as redes sociais grandes já oferecem aí. Aí, eventualmente, aqueles que não puderam acessar usam um proxy ou faz alguma outra coisa, né? No caso dessas pessoas que estão em outros países. Pelo menos vai ver na tela do jogo, ó, tem esse mod novo aí. Você dá um jeito de procurar ele depois, né? Dessa forma a gente consegue aí expandir, quem sabe até mesmo trazer seguidores para os criadores de mods. Vai ser bem legal. Não é exatamente uma parceria comercial, né? Esses caras não são sócios da gente. A gente simplesmente está fazendo por hobby. Quem faz mod faz porque gosta. Não é uma obrigação. Mas acho que é legal retribuir o trabalho dessas pessoas, dando mais visibilidade para eles, né? Depois que o jogo estiver na Steam, acredito que dá para aumentar os seguidores aí, visto que vai ter uma versão gratuita na Steam. Então as pessoas vão conseguir acessar e conhecer muita coisa sem precisar necessariamente passar por aquela barreira de pagamento. Essa versão da Steam, ela é polêmica porque ainda não saiu e ainda não tem uma previsão de quando vai sair, tá? Pode ser que demore bastante até. Porque eu não tô a fim de colocar na Steam de qualquer jeito, sabe? Tem um monte de jogo ruim na Steam que o cara coloca lá e só se queima. Então eu quero ser bastante tranquilo, bastante transparente quanto a isso. Esta merda desse jogo é um beta mesmo, tá bugado mesmo, tem coisa que é deficiente mesmo, tá faltando e foda-se, quer, não quer, vai jogar outro, não enche o saco. Porque tem gente na Steam que espera uma perfeição absurda, cara. Parece que todo mundo quer um jogo que seja melhor que o MSI em som e física. Se não for, aí já é um jogo lixo, né? Então para essas pessoas eu nem vou perder meu tempo. E deixando nessa forma free to play, né, gratuito, com as opções de pagamento à parte, a pessoa só paga se realmente gostar. O que é muito legal, porque você não paga se você não gostar, né? Vai ter a versão gratuita para você jogar indefinidamente, igual já tem aí fora da Steam mesmo. Então só paga quem gosta do jogo, quem tem uma afinidade com o jogo, né? Se você viu que o jogo mudou a sua vida, você passa momentos se divertindo ali, aí talvez valha a pena pagar. Para aqueles usuários chatos que querem que seja o MSI 3.0, isso aí esquece, mano. Nem o criador do MSI fez um MSI melhor que o MSI, imagina outros desenvolvedores, vai ser difícil. Esse carro não sobe aqui, cara, vai enroscar. Na verdade, acho que ele sobe aqui sim, ele só não sobe lá em cima. Na hora que sai de lá, ele enrosca. Mas vamos tentar. Esse mapa aqui é um mapinha para teste de física, foi uma encomenda que eu fiz com Wesley Leal. Ele já ajudou a gente em várias modelagens aí no passado. E é um mapa que vai dar cara pra vocês, vai dar as caras pra vocês aí em breve. Vai ser um mapa como mod só pra teste de física mesmo, é tipo um playground pra vocês testarem mods. Não é um mapa com linha jogável e tal, apesar de eu ter esse interesse, eu gostei bastante dele. Dá vontade de pegar uma pessoa depois pra expandir essa ruinha aqui e fazer uma rodovia, alguma coisa assim. E vai ser um mapa com 3D aberto, então quem quiser pegar e modificar vai poder, sabe? Vai servir como um ponto de partida. Pra quem quiser começar a criar mapa no ProtonBus e achar, ah, é difícil fazer do zero, tudo vazio, tudo quebrado, beleza, você pega um mapinha no Blender e começa a expandir a partir dele. Quem achar muito pesado também vai poder tirar a vegetação, porque esse mapa tem bastante vegetação, né? Dá pra ver essas árvores aí. Ficou bastante denso, preenchendo bem o buraco, né? O visual ficou muito legal. Gostei bastante dele. E aqui é a água que eu falei, né?
nessa opção sem a água está nas configurações altas, a gente usa uma água mais simples, que é somente uma textura mesmo, não tem nada. Porque quando a gente está passando na rua, o tempo gasto que você vai olhar para a água é mínimo assim, perto. Sei lá, se fosse um jogo de primeira pessoa, que você tem que cumprir uma missão na beirada da praia, né? Não é o caso. Bom, é isso aí então, galera. O patch da versão 2.9.9 tá aí no site, naquele mesmo protonbus.com.br/árvores. Essa é uma atualização da versão Core, só para mods, tá? Não tem previsão da atualização do protonbus urbano normal e nem rodoviário. Esses daí vão demorar um pouquinho mais. O rodoviário, na verdade, eu não cuido, né? É o Vitor que cuida, é o meu parceiro sócio. E o protonbus normal, ele vai demorar bastante para ser atualizado. Não tem uma previsão mesmo, porque eu tô colocando essas árvores no mapa Aricanduva. E o mapa Aricanduva é gigante, né? São quilômetros e mais quilômetros ali para detalhar. Então eu só vou lançar a atualização do protonbus urbano tradicional quando eu terminar de colocar essas árvores e arrancar todas as árvores velhas, aquelas feias que são 2Ds, né? Dois planos entrelaçados. Aí depois vai ter que passar um tempo estudando otimizações para ver se vai rodar, se não vai. É um mapa que vai ficar mais pesado. Provavelmente o que eu vou ter que fazer é deixar duas versões, né? A versão normal e a versão nova. Enfim, eu tô cansado de ter um mapa feio, sabe? O Protonbus sempre foi conhecido por aquela merda, aquele mapa Aricanduva, tudo zoado, as ruas escrachadas, quadradona. É um negócio que dá até vergonha. Vamos tirar esse estigma aí de mapa feio, né? De uma vez por todas. É, mas sem esperar a perfeição também, tá? Não esperem um gráfico top daqueles jogos europeus lá que nem tem câmbio manual, nem tem mod muitas vezes. É, não é o objetivo querer ser melhor do que ninguém, é simplesmente sermos nós mesmos. Então não fiquem com grande expectativa de nossa, o mapa Aricanduva vai ser super bom, ultra. Não, a princípio é o mesmo mapa Aricanduva, com as mesmas ruas, com as mesmas linhas, porém com a vegetação nova. Aí a gente vai analisar o impacto disso para ver se vai valer a pena fazer expansão nele ou não. Eu tô num ponto de ir 100% para mods, esquecer os nativos e fazer somente mod, mod, mod. Quem é modular, você só usa os que você gosta, ocupa menos espaço no jogo, facilita testes, facilita a desinstalação depois. Ah, não gosto desse ônibus, é só ir lá na pasta, apagou, pronto, já era. Infelizmente, eu não posso liberar para vocês o Aricanduva como mod, ele é um mapa gigante, não dá para funcionar com o sistema de mods porque carrega o mapa inteiro. E tem outro porém também, né? Ainda que desse para carregar, eu não poderia liberar por causa dos objetos, os prédios, as texturas, o cenário do Aricanduva. A maioria dos prédios ali foram comprados na Asset Store da Unity. Eu não tenho permissão legal para postar esses arquivos 3D brutos. Então não dá para fazer, nem que seja um pedaço. Vamos separar um pedaço bonitinho do mapa Aricanduva e compartilhar com vocês. Eu não posso fazer isso. Os arquivos foram licenciados para uso dentro da Unity, dentro do jogo. Eu não posso postar os arquivos soltos, né? Então, infelizmente, a gente tem que investir em mapas novos. E é isso que vai ser feito. Esse mapa aqui eu quero transformar ele num mapa rodoviário, pra gente poder viabilizar depois os testes com os caminhões, né, indo aí rumo a outras expansões, ônibus, caminhão e carro. Mas por enquanto ele é um mapinha de teste de física mesmo, não vou prometer uma expansão para ele. Isso aí a gente vai decidir depois, de acordo com mais testes de performance, para ver até onde dá para ir, né? Aparentemente, por aquele mapa que eu testei no lançamento do experimento da fase 3.1, que eu lancei um mapa com um corredor gigante com um monte de árvore dos lados, aparentemente está de boa fazer um mapa de alguns km com várias árvores. Dá para fazer uma vegetação linda e funcional. Tem os mapas do MOS Silva também, que são mapas muito tops. Aqui no YouTube tem um canal dele com vários mapas aí que ele já lançou, alguns na fase 3.1. E rodaram de boa no celular, de boa parte das pessoas, celulares atuais, não antigos nem básicos, né? Rodou tranquilo. Então eu acredito que tem potencial para a gente ter um cenário mais bonito, né? E aí, quem tem celular mais simples, mais humilde ou mais antigo, tem os mapas da fase 2 aí, que já tem bastante coisa lançada também. Afinal, não tem como fazer milagre, não dá para lançar mais polígonos e mais texturas numa GPU que não aguenta elas, né? Até por essas e outras, essa versão do Protonbus Core, ela tá separada sem misturar com o Urbano. Assim, se você achar pesado, você pode continuar na versão 290 pelo tempo que for necessário, né? Enquanto essa versão existir aí, sem precisar estragar o jogo para você. Mas a gente também não é obrigado a deixar de evoluir só porque algumas pessoas não têm celular adequado, né? Se a gente for pensar assim, a gente não faz nada na vida. Lembrando que quando eu comecei essa coisa desse projeto, o sistema de mods lá em 2017, 2018, não tinha nenhum celular, quando eu comecei pelo menos, né, que fosse capaz de rodar isso daqui. Eu tinha um Moto G1 de primeira geração com 1 GB. Os primeiros testes lá em 2017. Quem tá nos grupos desde essa época deve lembrar. Cara, naquela época era impensável mods, né? Mas eu decidi trabalhar e fazer o recurso, porque eu sabia que os celulares iam evoluir mais 2, 3, 4, 5 anos à frente, ia ter bastante RAM.
Hoje a gente tem aí, né, um monte de mod funcionando no celular. Então, porra, deu certo, né? Apesar de também ter dado errado, porque o jogo ele é quase banido da Play Store por causa dos crashes com mods, né? O jogo fecha sozinho, ela pensa, bom, esse jogo deve ser uma bosta, né? Tá fechando sozinho. O que ele tá fazendo aqui? Aí a gente tem que ir lá e tirar os mods da versão da Play Store, fazer uma versão só pra mod, deixar a versão da Play Store sem mod, ou com menos mod, ou com mod mais leve, né? Tem aquela restrição das texturas 4K e tal. Enfim. Esse mapa aqui é muito da hora, eu gostei muito mesmo do visual dele. Eu acho que vocês vão gostar também depois que estiver nele. Lembrando, essa versão desse mapa é sem objetivo, é só para teste de física enquanto você está convertendo o ônibus. É um primeiro preview do potencial que o jogo pode ter, né? Daqui pra frente a gente vai começar a trabalhar mais em mods e menos em conteúdo nativo. Mas eu quero dar um fim digno pro Arikanduva, então pelo menos uma versão dele com as árvores novas, detalhado e mais bonitinho, eu quero estar lançando para poder, né, encerrar um ciclo pelo menos no Protombus Urbano. E lembrando, eu não estou fazendo isso daqui para vender um novo jogo para vocês, tá? Todo mundo que é colaborador do Protombus Urbano vai ter acesso a essa versão também, sem precisar pagar nenhum centavo a mais, tá? A não ser, claro, que sejam os colaboradores temporários, aqueles anuais que expiram, aí você tem que renovar. Mas quem é o colaborador vitalício vai ter acesso a essa versão sem precisar pagar de novo. Eu não estou fazendo essa separação para vender um novo jogo. Vira e mexe, eu critico aquelas empresas europeias, né, que lançam um jogo, passa 2 anos, o cara paga e lança outro, e outro, e outro, e sempre jogos com vários bugs. E abandona o conteúdo antigo, os ônibus antigos não funcionam mais, o mapa antigo é abandonado. Não é isso que eu quero. Com o sistema de mods a gente consegue ter algo mais duradouro, quase que perpétuo, vai pelo menos para rodar uns 10, 15 anos. Então é isso aí. Lembrando, sem a síndrome da perfeição, a gente tem limitações e a gente está ciente dessas limitações. O mapa não pode ser tão grande quanto no MSI ou no ETS, tem que ser mapa menor. Mas eu acho que dá para ter uma qualidade curtível, assim, um mapa de uma rota de 40 minutos, uma hora e meia. Dá pra jogar sem ser tão ruim. Eu prefiro ter aquilo que eu consigo atingir do que ficar sonhando com uma utopia que a gente não consegue, né? Se eu ficasse triste, ah, não dá pra fazer mapa infinito, mundo grande, porque é complexo, então a gente não vai fazer nada nunca. Eu não gosto de pensar assim, não. Eu gosto de pensar nas coisas mais positivas que dão mais certo. E o que dá ruim a gente deixa de lado, deixa de fora, e é isso. Vida que segue. Não dá pra ter tudo, né? Bom, é isso aí, pessoal. Então fica aí o link na descrição da atualização da 299. Esse mapa não está lançado ainda, mas vai chegar para vocês aí nos próximos dias. Estou só fazendo umas últimas revisões aí. Acho que falta pouca coisa agora. É mais um bugzinho aqui, uma arvorinha ali, um outdoor que estava virado e no mais não é tanta coisa não. Beleza, é isso aí, Vanessa. Valeu e até o próximo vídeo. E se inscreve se você não for inscrito, né? Eu sou o fundador do Protombus, o criador aí. Então, vários vídeos de bastidores a gente vai postando aí de vez em quando. Fui.